flows of angel hair and ice cream castles in the air and feathered canyons everywhere. I've looked at clouds that way, but now they only block the sun. They rain and snow on everyone. So many things I would have done, but clouds got in my em 2019. Meu lugar não é aqui! Tem uma cobra na minha mão! Ei, cuidado! Tô tendo um ataque de pânico! Oi, mestre incrível! Ai, o que é isso? Eu não sou um brinquedo! Ei, alguém segura ele antes que ele arranque um olho fora. Toy Story 4. Junho de 2019 nos cinemas.